Pessoal, tudo bem aí? Deixa eu dizer um negócio para vocês. Eu estou com 71 anos, isso quer dizer que eu já observei a passagem de pelo menos três gerações e vi muitas vezes a constelação inteira de crenças, de hábitos e sentimentos mudar completamente. E as pessoas trocarem de uma verdade absoluta para outra verdade absoluta completamente diferente no dia seguinte. Isso aí ajuda a gente a compreender, vamos dizer, a mutabilidade, a variabilidade. E às vezes a futilidade das ideias humanas, né? E manter perante tudo isso uma certa distância que nos ajuda a compreender. Compreender, para mim, é a palavra essencial. Eu, quando era pequeno, quando eu entrei na escola, tinha passado 7 anos doente na cama. Quando eu fui para a escola, eu era um bebê, eu não entendia absolutamente nada, não tinha experiência nenhuma da vida. Todo mundo me fazia de idiota e eu nem percebia. E com o tempo eu comecei a notar que havia algo errado, que eu tinha a sensação de que todo mundo estava entendendo tudo e só eu estava por fora. E isso decidiu o curso da minha vida. Eu lá pelas tantas eu decidi assim, o que eu quero ser quando crescer? Eu quero ser o sujeito que entende o que está acontecendo. E dediquei toda a minha vida a isso. Naquela época nós tínhamos a ditadura militar. Quer dizer, havia a censura na imprensa, onde eu trabalhava, eu via o efeito disso. E eu vi ali a degradação da vida intelectual brasileira. Não só por efeito, vamos dizer, da opressão vigente, mas pelo outro lado, pelo fato de que o pessoal comunista então começou a regimentar toda a vida intelectual a serviço dos seus propósitos políticos. Então você só tinha praticamente a vida intelectual comunista, né? Ou então a propaganda do regime existente. E eu medi a situação, eu era muito pobre, já estava casado, tinha muito filho, tinha de ter três empregos para sustentar todos eles, e eu cheguei à conclusão de que socialmente eu nunca seria nada na vida, não dá para aspirar a coisa nenhuma, nunca a minha situação vai melhorar. E eu falei, tá bem, mas nada me impede de evoluir para dentro, de adquirir conhecimento e entender o que está acontecendo. No mínimo, no mínimo, eu tenho uma testemunha do que eu estou fazendo, essa testemunha é Deus, ele sabe o que eu estou entendendo, o que eu estou pensando. E um dia eu fiz esta oração para Deus: Deus, eu quero entender as coisas que estão acontecendo, mesmo que eu nunca consiga explicá-las para ninguém, mesmo que eu tenha que ficar totalmente sozinho. Eu fiz essa prece e a prece foi atendida. E ao longo dos 20 anos seguintes eu aprendi muita coisa, entendi muita coisa e nunca fiz o menor esforço para divulgar, para, vamos dizer, ter uma bela carreira de escritor, de jornalista e para aparecer em público. Não fiz esforço nenhum, nenhum, nenhum. Dava uns cursinhos para meia dúzia de alunos que estavam interessados e isso era tudo e para mim estava bom. Realmente o que me interessava era a minha evolução interior. Eu queria chegar a um ponto onde eu tivesse a certeza de que estava instalado na realidade, de que não estava vivendo num mundo de fantasia e de mentira. Isto foi o objetivo da minha vida. Eu sei que para os que hoje se dizem intelectuais, são professores de universidade, jornalistas, etc., isso é absolutamente incompreensível, porque para eles a participação social, você aparecer na mídia, você ter cargos, tá certo? Você ser professor, você ser aplaudido, é tudo, realmente é tudo. E eles me medem pela régua com que se mede a si mesmo, se acha que o meu grande objetivo foi influenciar não sei quem. É claro que não, mas veja, eu publiquei meus primeiros livros com já 46, 48 anos de idade. Eu estivesse muito ansioso para aparecer, eu já teria tentado antes, porque na juventude a gente precisa mais dessas coisas do que na idade madura e na velhice, evidentemente. Então, quando eu publiquei o meu primeiro livro, assim, tem alguns que eu publiquei em edições quase privadas, que eram praticamente só para os meus alunos, mas o primeiro que eu publiquei para um público maior foi A Nova Era da Revolução Cultural. Isso foi em 1993, e por incrível que pareça, graças à editora Stella Caymmi, que montou o espetáculo, o livro vendeu a sua primeira edição todinha no dia do lançamento. Havia um prédio lá na Lagoa. Lotamos o prédio com o público e vendemos todos os exemplares. Logo em seguida fizemos uma segunda edição. Isso foi para mim foi um susto extraordinário. Eu não tinha a menor ideia de que isso pudesse acontecer. E logo em seguida aconteceu um episódio muitíssimo engraçado. Eu tinha dado um curso sobre Aristóteles e o curso tinha várias apostilas. E entre os meus alunos havia um que era um membro
da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que era aparentemente a suprema autoridade em matéria de ciência no Brasil. E ele me pediu uma das apostilas para publicar na revista da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC. Eu falei, pode levar. Ele levou e eu esqueci aquilo. Passou meses, eu juntei várias das apostilas daquele curso e mandei imprimir sob o título de Uma Filosofia Aristotélica da Cultura. No mesmo dia que eu recebi o livro, eu recebi um comunicado da SBPC nos seguintes termos. Nós não pudemos publicar o seu trabalho porque é um trabalho especializado de odontologia. Eu falei, mas que raio de odontologia, né? O único problema dentário que havia em Aristóteles foi que uma vez ele, no ato de distração, ele escreveu que as mulheres tinham mais dentes do que os homens, o que é evidentemente falso. Até Aristóteles pode fazer uma besteira dessa. Mas aí eu mandei uma carta para eles, né? Gozando da cara deles. Falei, que odontologia, vocês estão malucos, né? Daí eles responderam uma carta feroz, dizendo, não, ao contrário, sua carta foi examinada por uma comissão de alto nível que fez um relatório e me mandaram a cópia do relatório. O relatório era besteira da primeira à última linha. Estava na cara que o sujeito responsável ou responsáveis por aquilo jamais tinham lido uma linha de Aristóteles, não entendiam nada do negócio. Eu suspeito que o autor desse relatório, mas não tenho certeza. Então, eu desconfio que o autor daquele relatório foi o Renato Janin Ribeiro. Não asseguro, não posso assegurar, mas desconfio. E eu, então, escrevi um relatório do relatório, gozando da cara dos fulano, corrigindo os erros, que era assim, um erro a cada três linhas, um negócio absurdo. E hoje, esta minha resposta virou um pós-fácil do livro, né, que agora se chama Aristóteles em Nova Perspectiva. Daí o jornal Globo descobriu esse episódio, achou muito engraçado e fez uma página inteira sobre o escândalo do relatório, né? E o Bruno Tolentino, o poeta, escreveu um artigo dando sustentação ao que ele está dizendo e com o título Quem é essa cavalgadura? Quer dizer, o autor do relatório. Foi assim que eu me tornei um tipo popular. Não tem nada a ver com política, nada com ideologia, foi apenas um escândalo da SBPC. Daí, imediatamente, o pessoal teve a sua atenção atraída pela minha pessoa, começaram a me fazer perguntas, fazer entrevistas. Né? O Pedro Bial fez uma entrevista na TV Globo. E logo em seguida lancei o livro Imbecil Coletivo, que era uma série de sátiras de besteiras ditas por intelectuais de prestígio do mundo acadêmico e jornalístico brasileiro. Veja, a decadência, a destruição da alta cultura no Brasil foi uma coisa que eu observei passo a passo desde a década de 60. Quando eu era jovem, né, eu, fim de semana, eu pegava o suplemento literário do Estadão, em São Paulo, e lia artigos do Sérgio Millier, do Otto Maria Carpó, né, do Sábato Magaldi, do Oswaldino Marques, do Livro Xavier. O Livro Xavier era um velhinho, aleijado, todo tortinho, coitado, pequenininho. E ele morava na Rua Xavier de Toledo, num apartamento cheio de livro até o teto. E ele fazia uma sessão chamada Revista das Revistas. Ele pegava as principais revistas culturais do mundo e fazia um apanhado semanal do que elas estavam discutindo. Era um negócio de uma erudição formidável. Hoje em dia isso é impensável. E eu fui vendo essas coisas desaparecerem, né? E, ao contrário, sendo substituídas cada vez mais por nulidades acadêmicas, né, que frequentavam, por exemplo, o Caderno Mais da Folha de São Paulo, que o Bruno Tolentino chamava de mamais. Né? E, veja, isso foi o reflexo local de um fenômeno mundial, que foi a total absorção da vida intelectual pela profissão universitária. Isso foi um fenômeno desastroso em todo o mundo. Aqui nos Estados Unidos existem vários estudos sobre isso, mostrando como isso foi destruindo a vida intelectual. Existe o livro do Russell Jacoby, Os Últimos Intelectuais, que foi publicado na tradição brasileira, mostrando o efeito disso aí. Quer dizer que a absorção de toda a vida intelectual pela profissão universitária é a burocratização da vida intelectual e a eliminação de toda a espontaneidade criativa. Tá certo? E isso teve no Brasil um efeito muito pior do que aqui. Porque aqui você tem muito dinheiro, você tem muitos recursos, né? Continuaram existindo muitas revistas independentes, né? E esse processo de absorção aqui foi parcial, mas no Brasil foi total. Então você tinha ali o caderno Mamais, era o house organ da USP. O que se falava na USP era o que saía no mais. E a mesma coisa aconteceu no Rio de Janeiro, em Minas Gerais, em todo lugar. Aconteceu menos no Nordeste. No Nordeste continuou havendo vida literária independente,
Eles continuaram produzindo coisa boa. Né? E foi lá que eu fui conhecer o Alberto Cunha Mello, né? O Ariano Suassuna, né? O Ângelo Monteiro, uma pá de gente muito talentosa, mas eles eram totalmente desconhecidos no eixo Rio-São Paulo. Então só havia literatura brasileira no Nordeste e era desconhecido o resto do país. Nesse panorama de estupidez aterradora, eu comecei a tomar notas, né, do que estava acontecendo e lia aquelas notinhas no fim das minhas aulas. E essas notinhas foram compondo o Imbecil Coletivo, né, que é um livro meio trágico e meio engraçado. É trágico porque você vê o dano que tudo isso trouxe ao Brasil, é incalculável. Mas, ao mesmo tempo, havia situações ali muito engraçadas. A estupidez humana sempre tem algo de engraçado. E esse livro, então, foi aquilo que os franceses chamam de succès de scandale, é o sucesso causado pelo escândalo. Então, metade do país estava me aplaudindo, a outra metade querendo me matar. Eu recebi ameaças de morte todo dia. Houve um dia que botaram um anúncio assim na toda mídia independente, que é independente, é do Jorge Soros, mas nem independente, sei lá, coisa. Tal dia, tal hora, o Olavo Carvalho vai estar dando aula em tal lugar, vamos lá matá-lo. Quer dizer, não é uma ameaça de morte, é um apelo público ao homicídio com indicação do lugar onde está a vítima. Chegaram a esse ponto, né? E tudo isso era também muito engraçado, porque quer dizer, era uma impotência intelectual com um complexo de inferioridade monstruoso, né? E tentava se refugiar no sentido do coletivo. Eles juntavam muitos para reagir a mim, faziam abaixo-assinados, etc, etc. Discutir comigo nenhum queria, porque sabia que estava errado, sabia que ia se ferrar todo. E foi assim que a coisa começou. Isso tudo foi me dando, vamos dizer, uma visão cada vez mais clara do que estava acontecendo e me enchendo cada vez mais de pena pelo que estavam fazendo com o Brasil. Quem estava fazendo? Os intelectuais. Eles estavam degradando o Brasil para rebaixá-lo à sua própria medida intelectual, que era muito baixa, muito pequena. Eu falei, bom, o que que eu tenho a ver com isso? Eu não tenho nada a ver com isso, eu não pertenço à profissão universitária, não tenho nada a ver com eles, eu estou aqui livre, eu faço a coisa do jeito que eu quiser, né? E uma característica desse pensamento acadêmico universitário brasileiro é a sua total submissão às regras da doutrinação ideológica. Tem que ser de esquerda, tem que ser petista, tem que ser psolista. Isso aí, a universidade inteira é assim. E ele não concebe nenhuma atividade intelectual que não seja a serviço da ideologia. Então, naturalmente, eles me medem pela sua própria medida e acham que se eles estão todos, né, comprometidos com a ideologia da esquerda, eu devo estar comprometido com alguma organização política da direita. Eu simplesmente não estou, nunca estive, estou cagando para as organizações políticas da direita, da esquerda ou do raio que eu parta. Eu estou simplesmente fazendo o que eu sempre fiz, expondo as coisas do jeito que eu as percebo. Quer dizer, percebo as situações e trato de expressá-las da maneira mais exata que eu puder. Isso é tudo o que eu faço. Eu não estou defendendo nenhum modelo de sociedade, você pode procurar tudo o que eu escrevi, eu não tenho nenhum modelo de sociedade, portanto, não tenho elemento ideológico nenhum. Mas carimbar o sujeito como ideólogo é o que eles podem fazer, porque eles só entendem o pensamento ideológico. Então, eles me carimbam pelo que eles acham que eles próprios são, e acham, eles mesmos acham que isso é um insulto. Eu digo, vocês têm razão. Me nivelar a vocês é um insulto, é o maior insulto que vocês podem fazer. Então você pega, por exemplo, um sujeito que escreveu um artigo de uma página inteira na Folha. Normalmente os artigos têm, de artigo de jornal, tem 3 laudas de extensão, a média. Quando é controlável, tem uma página inteira. Então deram, chamaram o Rui Fausto, que eu chamo de Rui Infausto, né, para escrever o artigo de página inteira, né, contra o Olavo de Carvalho. Se você pegar o currículo Lattes do Rui Infausto, você vai ver que ele só estudou comunismo a sua vida inteira. Cada linha que ele escreveu é sobre comunismo. Só e só. Então, é evidentemente, esse é um ideólogo comunista clássico. E ele veio me chamar de ideólogo. Ideólogo de qual partido, rapaz? É? Do que você está falando? Quer dizer, como é que pode haver um ideólogo sem um movimento organizado pelas costas dele? Né? Eles veem o efeito de coisas que eu escrevi. E, evidentemente, eu não controlo esses efeitos de maneira alguma, eu não tenho nenhum contato com gente de partido, não participei da campanha do Bolsonaro, não estou ligado a movimento político nenhum, não converso com movimento político, simplesmente escrevo o que eu estou vendo, né?
E o que eu escrevi tem mais efeito do que o que ele escreveu, porque eu escrevo mil vezes melhor do que esses caras, pô, é a coisa mais óbvia do mundo. Né? Eles não sabem nem português, são os coitados, pô. Então, agora, o que eu escrevo é vivo, é engraçado, tem humor, tem sentido, tem conteúdo. Então, é claro que acaba tendo mais repercussão. É óbvio. O povo não é idiota, né? Quer dizer, você vai ler. Lê um artigo desse Leandro Carnal, que eu chamo de Leandro Espiritual. Aquilo é uma chatice. É só chavão, é só clichê, é só frase feita, meu Deus do céu, né? Todos eles são assim. Ora, eu não escrevo frase feita de jeito nenhum, né? Então, você veja, eu conservo, quer dizer, a individualidade da expressão literária, que é a coisa básica da expressão literária, né? Tem aí só o Bello, o Prêmio Nobel de Literatura, que dizia: os intelectuais é que lidam com as doutrinas. Nós, escritores, lidamos com a expressão das impressões autênticas. Né? Isso é tudo que o escritor faz. E eu continuo fazendo isso. Então, é claro que a visão é sempre personalizada e a linguagem também é personalizada. Gosta ou não gosta, é a linguagem que eu tenho. E eu soube personalizá-la. Agora você lê esse pessoal, você lê, sei lá, o Vladimir Safatli, você lê o Ruim Fausto, lê essa gente toda, tá vendo? É só frase feita. Ou então é aquele jargão acadêmico, né? Aquela aparência de elegância, aparência, aquela imitação kitsch da elegância, uma coisa de vomitar, porra. Então não tem ninguém mais que sabe escrever nessa porcaria. E eu sei, né? Eu conservei o espírito literário dos anos, que ainda estava vivo nos anos 60, 70. Então, eu sou de uma outra época, evidentemente. Mas, e eles são a expressão, pura expressão da época, né? Eu digo, bom, eu não tenho a menor dúvida que um sujeito que se joga do décimo andar de um prédio é um homem da sua época. Ele é uma expressão do problema da sua época, né? Eu não faço a menor questão de ser um homem da minha época, né? Eu penso assim, por exemplo, Santo Tomás de Aquino. Santo Tomás de Aquino sofreu mais influência de Aristóteles, que tinha morrido 1.400 anos antes, do que de qualquer dos seus contemporâneos. Como é que você vai dizer Santo Tomás de Aquino era o homem do seu tempo? Que bobagem é essa? Mas, então, quando você pega, muitas vezes os filósofos, eles pertencem mais ao passado e ao futuro do que à sua época. Quando você vê, pega um filósofo que eu não gosto de maneira nenhuma, que é o Kant, né? A gente vê a presença do Kant em todo o mundo contemporâneo. Toda a pataquada verbal dos políticos do mundo inteiro parece copiado do Kant, né? A paz mundial, a paz perpétua, né? É a democracia, direitos humanos, é tudo linguajar do Kant, meu Deus do céu. Então, o Kant era o começo do século XIX, estava afastado de nós por 200 anos, né? Então, eu digo, Kant pertencia ao tempo dele ou pertence agora? Eu acho que está mais agora do que outra coisa. Karl Marx, a mesma coisa. Então, Karl Marx já está um pouco ultrapassado, né? O que eu não considero uma crítica, dizer que um filósofo está ultrapassado não quer dizer que ele seja ruim. Quer dizer simplesmente que o esqueceram. Então, o que eu estou fazendo é só isso, e o pessoal evidentemente não entende. Hoje mesmo eu vi um projeto de estudos que um professor passou na USP. Ah, vamos fazer trabalhos aqui sobre A, o Olavo de Carvalho, livros do Olavo de Carvalho, B, o livro do Bené Barbosa, C, discursos do Bolsonaro. Eu digo, escuta, peraí, eu não tenho nada contra o Bené Barbosa, mas você não vai poder comparar um livro que eu escrevi sobre Aristóteles, ou René Descartes, ou sobre Maquiavel, com uma polêmica jornalística contra o desarmamentismo. Você não pode nivelar essas duas coisas, né? E eles dão esses exemplos, por quê? Porque são textos da direita. Então, de cara, eu não sou encarado como um filósofo que tem ideia própria, mas como um representante, um porta-voz da direita. Então, já nivelou tudo. Ora, um filósofo, ele tem, em primeiro lugar, os elementos da sua filosofia, os elementos mais fundantes da sua filosofia. E, depois de muitos anos, ele tem como consequências remotas, tem algumas opiniões políticas. As opiniões políticas têm que ser medidas e compreendidas em função da filosofia do cara. Mas esta nossa universidade, que já não sabe mais o que é filosofia, universidade que aceita como filósofo Paulo Ghirardelli, não tem a menor ideia do que é isso, evidentemente. Então, aceito o Leandro Carnal, né? O Mário Sérgio Costella aí. Né? Isso tudo é uma palhaçada. Então, o que eles chamam de filosofia, isso, evidentemente, eles não podem entender filosofia nenhuma, muito menos a minha. Então, eles pegam opiniões que eu botei no Facebook ou no YouTube e tratam como se ela fosse a minha filosofia.
E a minha filosofia mesmo, eles ignoram por completo. Né? Então, pior, eles dão os livros, né? Cito aqueles textos, e dão as bases teóricas, né? Os elementos analíticos que vão usar. E os elementos analíticos, então, são eminentemente os livros do Mikhail Bakhtin. Né? Mas como que você pode usar o Mikhail Bakhtin para estudar a filosofia do Olavo de Carvalho? O Mikhail Bakhtin estuda eminentemente a estética retórica, especialmente a do Rabelais. Né? Rabelais é um escritor da Renascença, né? Um escritor obsceno da Renascença, muito enormemente engraçado e ofensivo. Então, bom, naturalmente eles vão estudar os meus palavrões pelo efeito rabelaisiano, mas acontece que os palavrões estão ou no Facebook ou no YouTube, não estão nos meus livros de filosofia. E os palavrões para eles são o essencial da minha obra. Eu digo, mas que coisa mais totalmente errada, disforme, é coisa de criança. Né? Então esses professores são crianças e os alunos deles são mais crianças ainda. Né? E primeiro, eles só descobriram o Olavo de Carvalho agora. Não descobriram antes porque eles não têm capacidade para se confrontar comigo, meu Deus do céu. Você viu o que aconteceu quando mandaram, né, a inteligência, o suprassumo da inteligência da Faculdade de Direito, a Laura Café, discutir comigo. Você viu o que aconteceu, o Olavo saiu quase chorando. Né, porque vem bancar o teórico marxista para cima de mim, não sabe nada de marxismo. Então eu tenho que dizer, Marx não disse isso, ele disse outra coisa, você não leu. E assim o cara sai totalmente desmoralizado. Aí mandaram o maior filósofo russo, né, o Alexandre Dugin, para discutir comigo. O Alexandre Dugin saiu lá, com as fraldas molhadas, pô. É, foi isso que aconteceu com ele. Ele até confessa, foi muito duro, foi muito difícil. Coitadinho. Agora, você acha que esse pessoal da USP vai querer discutir comigo? Nunca, nunca. Não tem capacidade. Não tem mesmo, porque a destruição que eles fizeram da alta cultura brasileira refluiu sobre eles mesmos. Eles destruíram a sua própria inteligência. Não nasceram burros. Aliás, quando eu escrevi o Imbecil Coletivo, eu disse assim, o Imbecil Coletivo era uma coletividade de pessoas de inteligência normal ou superior que se reuniram com a finalidade de imbecilizar-se umas às outras. Só que isso foi nos anos 90. Decorridos 20 anos, eles já se imbecilizaram e agora são imbecis mesmo. Né? Quer dizer, não é mais um imbecil coletivo, agora é uma coleção de imbecis individuais. Mas foi eles que fizeram isso, eles que escolheram isso. Por quê? Entram na universidade não para aprender alguma coisa, mas para obter o apoio da coletividade, para se sentir escorados, tá certo? Numa rede de amizades e uma interproteção mafiosa. É isso que eles buscam, são pessoas inseguras, pessoas que não sabem ficar sozinhas um único dia. Se soltar um negro desse no meio do mato, ele morre de medo, morre. É? Nunca ficaram sozinhos, nunca enfrentaram um problema. São todos os cagões, esta que é a verdade. Entendeu? Então, como essa pessoa não cresce humanamente, muito menos cresce intelectualmente. Então, não dá para discutir com o Olavo de Carvalho. Então, o que se faz? Reúne mil para fazer fofoca em torno dele. De modo que ele não possa responder, não porque os argumentos são bons, mas porque eu não posso escrever mil respostas. Ou duas mil. Quer dizer, é uma coisa, é uma confissão de incompetência como eu nunca vi na minha vida. Agora, esta gente era que apoiava o partido que estava no poder, o PT. E que vivia de verbas do PT. Né? Todos eles vivem de verbas do Estado. Como de mamando na mamadeira do Estado. Sempre vivemos disso. O pessoal do show business, a mesma coisa. Jornalista, a mesma coisa. Eles caíram. Mas você acha que no novo governo que subiu, todos estão conscientes disso? Não. Você acha que esses ministros todos, esses bacharéis, doutores e generais, vocês acham que eles estudaram ciência política para entender o que está acontecendo? Não estudaram nada também. Você está entendendo? Então, o que a gente vê hoje é remanescentes da estupidez antiga lutando contra os representantes da nova estupidez. Isso aqui. E eu vou tentar, nesses programas, descrever mais ou menos o que está acontecendo. Tá bom? Então é isso aí. Até a semana que vem. Obrigado.